Esse é o canal da Karine Ribeiro. Oi, gente. Esse vídeo é um vídeo sobre acessórios de lancheira. Então, é tudo que eu uso sobre na área de lancheiras, para fazer as lancheiras dos meus filhos. E lembrando que eu tenho na verdade três, só que a bebê ainda não usa lancheira. Então, eu tenho dois meninos que usam lancheira. E essas são as coisas, algumas das coisas, né? Ainda tem a lancheira deles que não tá aqui, mas algumas das coisas que eu uso pra fazer a lancheira deles. Esse vídeo eu tô de óculos porque tá chovendo aqui na minha cidade. E geralmente eu uso lente porque eu uso óculos de sol. Então geralmente eu uso lente quando eu tenho que usar óculos de sol. Como tá chovendo e nubladaço, eu falei, hoje eu vou dar um tempo de lente e vou usar óculos normal. Então, por isso, acho que é o primeiro vídeo que eu uso óculos. Tô ainda me achando estranha no visor. Mas, enfim, vamos lá. Aqui tá todos os acessórios, eu vou mostrar pra vocês. Tudo que eu uso na lancheira dele. Algumas coisas eu já mostrei em alguns vídeos, que são as lunchbots. Que são esses negocinhos aqui de alumínio, né, lunchbots. Inclusive, num vídeo eu postei até onde eu comprei. Paguei acho que R$70 cada uma, comprei duas, é assim, é de alumínio, de fácil de lavar, fácil de manejar, enfim, adorei, super boa compra. Comprei duas, né, uma pra cada um, ó, deixa eu mostrar pra vocês, e tem daí uma divisória dentro só, tem lunchbots que tem mais divisórias, eu queria achar essas também, mas até agora aqui no Brasil não achei pra comprar. É, assim, não tem cheiro, não é super ok com a natureza, assim, né? Porque plástico não é legal pra natureza, fora que dá cheiro e tal, então eu procuro não usar muito plástico, mas não tem como fugir. Às vezes uma coisa ou outra se usa plástico ainda. Eu comprei esses potinhos, ó, de gelatina, ele vem com tampinha, ó. Pra colocar potinho de gelatina, paguei super baratinho na Casa China. É, acho que quatro, se eu não me engano, era R$3,99. Quatro potinhos desses. Esses potinhos, geralmente, eu uso pra cortar fruta e mandar frutas aqui dentro, geralmente. Ou mingau de aveia também eu coloco, fecho bem, eles fecham super bem. Fecho e mando mingau aqui. Porque eu não gosto de colocar fruta nem, muito menos mingau, obviamente. Porque a fruta, às vezes, sai um caldinho e daí acaba, tipo, se eu ponho algum lanche aqui, acaba o caldinho da fruta se misturando e fazendo uma meleca. Então eu procuro colocar essas coisas úmidas nesses potinhos separados. Outra coisa que eu uso é essas forminhas de silicone de cupcake. Isso aqui também você acha em qualquer lugar. Essas forminhas de silicone é legal porque deixa as coisinhas separadas e fica coloridinho. Enfim, pra criança é legal ter assim a coisinha mais coloridinha, dá a impressão que chama mais atenção na hora de comer. Então eu uso aqui, por exemplo, coloco alguma coisa aqui, um queijinho cortado, alguma coisa, ou uva também dá pra pôr aqui, porque uva não sai caldinho, né? Deixa eu pôr outro. Isso aqui também fica escurinho. Enfim, eu coloco às vezes dois, ó. Coloco dois, aí aqui o sanduíche. Ou coloco quatro, sei lá, dá pra pôr? Nunca coloquei quatro. Mas enfim, dá pra pôr quatro, ó. E daí às vezes, aí vem esses potinhos pequenininhos, esses de silicone também pequenininhos, que geralmente eu uso pra, tipo, alguma coisa do tipo. Às vezes eu envio cenoura. E eles gostam de comer cenoura com maionese. Então eu coloco uma colherzinha de café, aquela menorzinha, de maionese nesse amarelinho, que é pequenininho. E daí coloco as cenourinhas aqui. Então eles acabam, né, usando esse amarelinho como pro molho, né? Usei já uma colherinha de maionese. E nunca fez meleca, assim. Nunca saiu, eles levam também direitinho. A lancheira, eu procuro sempre uma lancheira que fique nessa posição, né? Aliás, é bem difícil. Geralmente as lancheiras fazem com que isso aqui fique ou assim, ou enfim, de outro jeito, e eu não gosto. Então eu procuro sempre lancheira que deixa ele direitinho para que não faça muita meleca. Outra coisa que eu uso é cortante.
ó, esses cortantes são cortadores ou cortantes, sei lá como é que fala. Isso aqui é de sanduíche mesmo, próprio pra sanduíche, ó. Isso aqui eu comprei nas lojas americanas. Ó, vou pôr assim porque aqui a parede branca fica mais fácil. Esse aqui é de elefante. E esse é de puzzle, né? Como é que chama? Quebra-cabeça. Esse aqui é de sanduíche mesmo, já tem o formato do sanduíche. Aí fora isso eu uso cortantes no geral, né, que eu compro. Daí tem esses cortantezinhos, ó, que é cortante de tipo de bolacha. Isso aqui você pode cortar a melancia, você pode cortar queijo. Eu já cortei já goiabada e mandei goiabada cortadinha assim. É, ó, peixe, enfim, tem vários. Eu tenho uma sacolinha aqui cheia de cortadores. Eu guardo aqui, ó. Esse negocinho é um negocinho que eu comprei uma vez bolo. Aí eu guardo tudo aqui, ó. Os cortadores. Ó, tem de plástico também, de coração. E também gosto de levar. Isso aqui, ó, é também interessante. Eu não uso muito, mas é legal, ó. Isso aqui é tipo aquelas. É uns negocinhos que às vezes as pessoas usam em casa de embalagem, tem. Às vezes as pessoas usam pra, sei lá, fazer lembrancinha, alguma coisa. E é interessante pra lancheira, porque aqui você pode colocar amendoim, você pode colocar, sei lá, nozes, cereal, entendeu? E fecha e coloca junto com a lancheira. Então, assim, é bem legal. E eu tenho vários, porque uma vez eu comprei pra dar de lembrancinha, né, numa festa de aniversário. Então, acabou sobrando. Então, eu tenho vários desses. Então, dá pra você ser bem criativo, colocar cereais, colocar, sei lá, enfim, coisinhas pequenininhas pra eles comerem na lancheira. Outra coisa que eu uso é plástico, eu compro também nas lojas de plástico, ó, saquinhos, pago 100, 3 reais, sei lá, 2 reais, ó, 5 pacotinhos. Esse aqui é de cachorro quente, mas enfim, você pode usar qualquer tipo. E eu compro rolo de. Eu compro rolo de etiqueta branca, ó. Super baratinho também na loja de plástico. Porque essa etiqueta eu uso não só pra fechar o plastiquinho, quando eu coloco um sanduíche, eu fecho e uso essa etiquetinha pra fechar, como também pra colocar às vezes algum recadinho. Essa etiqueta você pode escrever em cima, você pode pôr um recadinho pros filhos. É bem legal isso, tipo, te amo, se comporte, coisa desse tipo na lancheira. E é super legal. Vou deixar alguns que eu fiz recadinho, vou deixar no fim do vídeo pra vocês verem. O outro vídeo que eu fiz foi também sobre lancheira, só que tava falando mais sobre a comida, né? Tipo, como que eu faço e divido e monto a lancheira na área alimentar, né? E agora é mais acessórios. Outra coisa que eu uso bastante é isso aqui pra fincar, palito de dente, finco queijinho, finco, sei lá, goiabada, finco uva. Aí tem os maiores, que eu também compro nas casas de embalagem. São esses maiorzinhos, que também dá pra fincar coisa, dá pra fincar, sei lá, rolinho de queijo presunto, dá pra fincar aqui, dá pra fincar o próprio sanduíche, às vezes você faz meio aberto, você pode fincar, às vezes você pode fazer uma carinha usando esses pauzinhos também. Vou procurar alguma coisa também que eu usei isso aqui e vou colocar no fim do vídeo pra vocês verem. E por último, os toppers. Os toppers é um pouquinho mais de trabalho, mas assim, é divertido. Eu gosto bastante. Os toppers você mesmo pode fazer. Você pode imprimir. Isso aqui eu ainda não usei. Mas eu pretendo usar. Eu pretendo imprimir outras coisas. Eu tenho esse de, ó, de pirata. Isso aqui você imprime você mesma, ó, isso aqui é um palitinho de dente e isso aqui é um material mais duro do que o sulfite. É só você comprar nas papelarias, pede uma folha mais dura do que a sulfite e você imprime nessa folha, vários quadradinhos. Isso aqui você pode colocar no lanche deles, na lancheira, dentro da lancheira mesmo você fica com uma carinha bem bonitinha, você pode fazer tema, né, tema de pirata, aí você pode colocar, fincar isso aqui, ou simplesmente só isso, não precisa fazer tudo pirata, você só coloca isso pra ser uma surpresinha legal, pra, né, e enfim, você pode imprimir coraçãozinho e colocar, esse aqui eu colei com Super Bonder,
Então você pode imprimir coraçãozinho, você pode imprimir estrelinha. Aí você pode, por exemplo, se imprimir estrelinha, você pode fazer, usar também o cortador de estrelinha pra cortar coisa e ser tudo estrelinha. E, enfim, é legal, assim, quando você sobra um tempinho, imprime vários, assim. E daí quando você for montar, você simplesmente pega, escolhe um lá, deixa tudo prontinho e simplesmente pega. E é isso que eu pretendo fazer. Esses aqui eu já tinha, só que eu vou querer, eu tô vendo pra imprimir outros temas e ir colocando. Não tenho nenhum, não usei ainda, porque ainda é uma ideia, ainda eu tô fazendo. E vou imprimir de outros temas, tal, pra ter e pra começar a usar. Mas assim, eu acho uma ideia super legal. E meu, pra criança, eu acho que tudo que envolve esse tipo de coisa, além de ser uma coisa super especial, que a criança vai lembrar disso no futuro, vai falar, ai, a minha mãe fazia coisa, é legal na hora, tipo, às vezes a criança tá longe, né, tá no colégio e tá meio assim, meio tristinha, ela abre e vê uma coisinha diferente. Eu acho super legal, gente. Então assim, vale às vezes um tempinho que você separa pra fazer essas coisinhas diferentes, né. Enfim, gente, é isso de material que eu tenho por agora pra mostrar, de ideias. E eu super apoio esse tipo de coisa, busco mais sempre. Então sempre que eu tiver alguma novidade eu vou vir aqui falar pra vocês. E é isso. Certo? Até o próximo vídeo. Eu vou pôr algumas coisinhas pra vocês verem do que eu faço, do que eu fiz já. Foi o que eu falei, os toppers eu ainda não usei, mas quero usar. Então eu falo pra vocês como que eu fiz e mostro sempre. No Instagram sempre tem foto da lancheira do dia, que foi como eu fiz a lancheira daquele dia, tá? Ou do café da manhã do dia, que se as crianças às vezes faltam, eu também faço um cafezinho aqui em casa diferente pra eles e tal, pra eles comerem tudo. É isso, gente. Obrigada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.